Cara, eu só vi que a flecha dele bateu embaixo, embaixo por causa da folhinha, embaixo, porque a flecha mesmo... Você não viu. Levantou a folhinha. Vou andar, Marcelo. É, tem que andar. Era pra fazer dois, né? Fazer um tal, tá bom. Vai me fazer dois, é. Rapaz, muito ruim de ver. Vai mais um. Dá uma andada aí, vai mais um aí, ó. Muito ruim de ver. Consegui ver. Tô batendo na viada, viu? Saber onde foi, foi difícil fazer correção. Nossa, errei de novo. Tá me enganando esse bicho, hein? Me enganando feio. O jogo de luz aqui dá uma enganada. Jogo de tubarão. Foi em cima da festa sua, Jardim, né? Foi? Só dá umas duas tiras. É, por via das dúvidas. Tu tubarão.